viajantes, já acordamos às 6:30 da manhã para conhecer o museu. Chegando aqui na estação, fica de olho aqui nos painéis, que tem as chegadas e as partidas, e os portões pelos quais você deve embarcar. O nosso é portão 6, sai daqui a pouquinho e vamos pra lá. Estamos aqui já em frente ao nosso trem, com essa luz linda. São 8:50 da manhã. E vamos pra Pisa. Aqui tá o trenzinho por dentro. Banheirinho, trajeto de 1 hora, é rapidinho. Fermate intermedie nelle stazioni di Firenze, Rifredi, Signa, Empoli, San Miniato. Chegamos em Pisa. Pisa menos Pisa. Demorou um pouquinho, atrasou uns 6 minutos. Só que a gente tá morrendo de sede, de cansaço. A gente chegou ontem super tarde no hotel, com muito frio, porque aqui tá bem frio. E dormimos umas 5 horas, 6 horas. E o dia está apenas começando, porque temos 2 cidades hoje. E amanhã, a cidade de Florença. Então, Pisa é uma cidade pertinho aqui de Florença. Mais ou menos 1 hora de trem, como eu já falei aí nos minutos anteriores. Passagem baratinha. Você compra a passagem no aplicativo e mantém no seu celular, que durante o trajeto, o fiscal vai passar para conferir. Descendo aqui da estação, você pode comprar um bilhete de ônibus para ir até a torre. Nessas lojinhas aqui que tem um T, que vende tabaco. E ele custa R$1,50 e dura 70 minutos. Então, dependendo do tempo que você vai ficar lá na torre, daqui até a torre é uns 10 minutos. Dependendo do tempo que você vai ficar lá, dá pra você ir e voltar com esse bilhetinho. E aí, assim que você comprar o bilhete, você vai pegar a Lan Rossa, que é a linha vermelha. É aqui pertinho das descidas da parada aqui de trem. Só você colocar no Google Maps, é super facinho. Nunca esquece de validar seu bilhetinho para não tomar multinhas. Chegando aqui em direção à torre, a gente tem a Catedral de Pisa, que foi construída entre 1063 e 1064, porém ela só foi consagrada em 1118, quase 50 anos depois, ou mais ou menos 50 anos depois, que eu não vou fazer a conta agora. Pisa é uma cidade de passagem, as pessoas não costumam vir aqui se hospedar em Pisa ou ficar vários dias em Pisa, porque não tem muita coisa para fazer aqui. Esse complexo aqui de monumentos é o principal ponto turístico da cidade, onde você pode visitar a catedral, você pode visitar a torre, você pode subir na torre, inclusive. Dá para passar algumas horas aqui, tanto que a gente vai ficar aqui e daqui a pouco a gente vai para outra cidade, que é Lucca, que fica uns 25 minutinhos daqui, mais ou menos. Logo aqui em frente à catedral, a gente tem a bilheteria, tanto para entrar na catedral quanto para comprar o ingresso para subir lá na torre. Aqui no complexo, a gente tem o Batistério, tem a Catedral, tem a Torre de Pisa, tem o Cemitério Monumental, Igreja de Santa Catarina, Palácio de Cavalieri, que é quase o meu sobrenome, o Museu Nacional. Ao todo, são 20 atrações que a gente tem aqui nesse complexo, aonde fica a Torre de Pisa. Essas atrações, elas estão todas aqui no casco histórico, que é o centro histórico aqui da cidade de Pisa. A gente comprou um livrinho aqui, só para vocês terem uma ideia de como é esse complexo e aonde estão localizadas as atrações aqui de Pisa. Aqui é uma vista aérea
de onde está a torre, aqui na parte da direita. Para entrar aqui no complexo, você não paga nada. Você paga para visitar os monumentos, tanto a torre quanto a catedral. Falando um pouquinho aqui da catedral, quando eles começaram a construir essa igreja, ela foi pensada para ser a grande construção de Pisa, a estrela de Pisa. Ela é grandiosa, ela é linda, ela é maravilhosa, porém, a torre roubou todo esse cenário para ela por conta dessa curiosidade da inclinação. A catedral é linda por dentro, ela é muito enfeitada, tem muita coisa de ouro, o teto é surreal de incrível, porém, não pode filmar e nem tirar foto lá dentro. Só para vocês terem uma ideia, ela é mais ou menos assim. E ali na frente, o primeiro monumento é o Batistério. Ele tem 107 metros de diâmetro, que é um dos maiores da Itália, e também 56 metros de altura, quase do tamanho da torre. Corrigindo aqui, ele é o maior Batistério da Itália. A Torre de Pisa, óbvio, é o símbolo aqui da cidade de Pisa. E ela tem 56 metros de altura e até hoje ela já inclinou 3 metros. Essa inclinação, ela teve uma estabilização no ano de 1990, quando ela passou por uma restauração. E daí então ela cedeu muito, muito pouco. E quando a torre começou a ser construída, ela só tinha esses 3 primeiros anéis. E já com esses 3 primeiros anéis, ela já começou a ceder. O que que eles fizeram? Tentaram continuar essa construção com um contrapeso, mas não adiantou, ela continuou inclinando para o lado. Uma das curiosidades aqui da cidade de Pisa também, além da Torre de Pisa, é que é a cidade de Galileu Galilei. Não sei se você sabia, eu também não sabia, acabei de descobrir, estou contando para vocês. Para entrar aqui na torre, você tem um QR Code aqui na entrada do complexo. E aí você baixa esse QR Code e compra o ingresso por 20 euros para subir até o último andar. A entrada tem horário marcado, então você compra provavelmente para uma hora depois e a gente vai dar uma mostradinha lá dentro. Eu não vou subir, mas o resto da família vai subir, então a gente vai conseguir mostrar um pouquinho como que é lá dentro e como que é lá de cima.
Chegamos aqui em Lucca. 25 minutos de trajeto. O que fazer em Lucca? Não sabemos, mas a gente vai descobrir já. Descobrimos o que tem para fazer em Lucca? Quase nada. Porque a moça falou pra gente que a cidade é muito pequenininha, os restaurantes aqui fecham. O motivo da gente vir pra Lucca é a família do Jean, lá atrás, é daqui dessa região. Então eles quiseram visitar por aqui, por essa coisa de família, ancestralidade e tal. Aqui a gente tem uma cidade murada, que é a cidade velha de Lucca. A gente vai dar uma voltinha lá. É uma cidadinha meio de medieval, com ruínas assim, algumas ruínas. É uma delicinha de cidade. Aqui a gente tá na Piazza San Michele, aqui de Lucca. E essa fachada linda aqui é a igreja de San Michele. Aqui é bem no centrinho da cidade, uma delicinha, cheia de mesinhas assim, ó. Muito gostoso. Teatro Romano de Lucca, que é um lugar incrível, cheio de lojinhas, restaurantes. Estão fechados agora, porque são 5 da tarde, deve estar para abrir. E Lucca é uma cidade do século 6, que foi reconstruída no ano de 1060. E antigamente, entre os séculos 8 e 9, ela era uma cidade de peregrinos, porque aqui tem muitos hospitais, muitas hospedarias, muitas igrejas. Então se tornava um lugar muito confortável para as pessoas que passavam aqui nessa rota da Toscana ficarem hospedados e abrigados aqui em Lucca. Então, finalizando aqui a cidade de Lucca. Sempre que você for a uma cidade, é legal perguntar para as pessoas o que tem para fazer nessa cidade. Mas pode ser que o que tenha para fazer na cabeça dessa pessoa seja nada. Igual a pessoa que deu informação pra gente, que falou que não tinha nada pra fazer aqui. E tem horrores de coisa pra fazer aqui, pra visitar. A cidade é incrível, a cidade não é tão pequena e tem muita coisa legal lá dentro da muralha. Então fica essa lição. Pergunte, mas acredite em você. E agora vamos pegar um trem direto pra Firenze, que é de onde a gente veio. Cidade que a gente ainda não conhece. Chegamos lá ontem, mas decidimos fazer esse rolezinho hoje.
Então curte esse vídeo, compartilha com seus amigos, segue a gente e no próximo dia, no próximo vídeo, Firenze, Florença, aqui na Itália. Paz.